Encontrei destroços enquanto mapeava o terreno mais cedo. Achei que fosse outra anomalia até que o fantasma descreveu a nave de Ikora. Não tinha ninguém dentro. Então ela está viva. Só precisamos encontrá-la. Falar é fácil. Nunca é tão simples assim. Estou te enviando umas coordenadas. Você deve procurar algo que se pareça com o berço em Ayo. Vamos começar por lá. Somos os únicos procurando a Ikora. A colmeia já está importunando vocês? A gente dá conta deles. Bom, vamos em frente então. Vou ficar aqui para dar apoio moral. Treva concentrada. No mínimo, a gente tem que fazer bom uso dela. Abominações da testemunha. Cuidado, guardião. Chegando às coordenadas daqueles destroços. Algum sinal da Ikora? Ou do fantasma dela? Nada ainda. Ali! Logo à frente! A gente sabe que a Ikora abandonou a nave dela. Será que ela encontrou alguma coisa? Talvez. Mas se virar sozinho, não vale o risco que a gente corre. Aprendi isso na marra. Ainda bem que ela tem dois dos maiores caçadores do sistema pra ajudar. Aí sim. E quando é que eles vão chegar? Aquele escudo gera luz concentrada. Dá pra usar pra energizar os poços. Onde a luz surge... A treva recua. Parece que alguém andou lendo os diários de campo da Ikora. Sempre tento aprender com os melhores. Mais colmeia à frente. Atenção. São seguidores de Shifu Arati, outra vez. É claro que atenderiam ao chamado da testemunha. Bom, ainda bem que tinha alguém prestando atenção.
Se eu vejo três olhos verdes brilhando, já vou abrindo fogo. E depois, peço desculpas para eles.
Então, o que derrubou a barreira foi usar energias de luz e trevas juntas. A Mara sempre falava do equilíbrio entre luz e treva. Nós despertos surgimos do conflito. Nosso vínculo com a treva é tão inerente quanto o nosso vínculo com a luz. Nem todo guardião é desperto. Mas parece que todos compartilhamos esse conflito. Com certeza essa é a nave da Ikora. Vamos dar uma olhada de perto. Comandante, guardião, espero que estejam em segurança e que tenham encontrado o Corvo. Não estou conseguindo falar com vocês pelo rádio, então não dá para saber ao certo. Vocês sabem que eu não me deixo convencer sem evidências. Como é que você diz mesmo, Zavala? Obstinação científica? Mas este lugar tem uma santidade incomum. Eu sinto um impulso. Quero comungar com um viajante. Sinto que, se eu tentar contato, ele responderá. Se não aqui, então onde? Venham ao meu encontro. Estarei no berço. O lugar não mudou nada. Fique alerta. Estou detectando uma leitura bem parecida com algo que o Corvo e eu encontramos pouco depois de chegarmos. O quê? Outro pistoleiro chamo de beleza marota? Um ogro da colmeia. Mas ele com certeza tem a sua humildade. Corvo, como você conseguiu se esquivar dele antes? Esquivar? Centelha, quantas vezes você me reanimou? 5? 6? 12. Mas pra que contar? Nada mal. Se não consegue ser eficiente, seja persistente. Thank you.
está criando um caminho adiante. Guardião, estou detectando um surto de energia, tanto de luz quanto de treva. Ei, quando encontrarmos a Ikora, se ela estiver... A Ikora é forte. Tenho certeza de que ela está bem. Ah, que bom! Ótimo! Mas não é com isso que eu estou preocupada. Eu ia perguntar se você acha que ela ainda está brava comigo. Pelo quê? Eu fiz uma promessa e não cumpri. Eu morri. Prepare-se, Guardião. As tropas da Testemunha estão a caminho. Thank you.
Esse foi o último. Vamos até aí, Cora. Encontramos a Ikora. Ela está num estado de meditação profunda. Se a Ikora está meditando, talvez ela consiga respostas do viajante. Obrigada, guardião. Pensei que aqui, o viajante talvez pudesse me fornecer alguma orientação, como ele fez no passado para o porta-voz. Fechei meus olhos e abri meu coração e minha mente. Acho que eu o ouvi, gritando. Assim como nós fizemos quando passamos pelo portal. Este lugar... A gente sabe. A testemunha infectando o viajante. Treva combinada com luz. Queria que Osiris visse tudo isso. Ele sempre tem uma hipótese pronta. Esta é a minha. A testemunha trouxe a treva para dentro do viajante. Tudo o que você está vendo aqui dentro é uma manifestação física de um pensamento concretizado pela luz. Seus pensamentos, meus, da testemunha. Ela planeja usar a luz como arma, transformando a realidade fora do viajante numa inércia perfeita. Um grande silêncio, completamente imutável e imortal. Imagine seu maior triunfo. Ou seu maior arrependimento. Imortalizado como parte de um universo onde nada existe sem o consentimento da testemunha. Ela escolhe como será sua eternidade e aprisiona você dentro dele. Essa é a salvação que ela promete. Essa é a forma final. A testemunha se vê como o Deus que ela deseja que o viajante fosse. E embora o viajante resista à corrupção da testemunha, ele e tudo o que conhecemos acabarão sucumbindo. Eu sempre disse a Zavala para não colocar toda sua fé no viajante, para guardar um pouco para nós. Mas talvez ter fé no viajante seja o que precisamos. Se a luz é forte o bastante para destruir o universo, ela é forte o bastante para destruir a testemunha. Volte em segurança. Então, tem mais alguém com você? Não o comandante Zavala, imagino. Isso está um pouco abaixo dos padrões dele. Ei! Fiz o melhor que pude, tá? Do jeito que as coisas estão, acho que o Azulon vai me perdoar. E você? Não. É muito pra mim. É só... coisa demais!
Uma coisa é a testemunha investigar nossos corações e mentes para evocar nossas memórias, mas isso... Ikora, por favor, olha pra mim. Estou olhando. Eu sei que não é fácil. Também é difícil pra mim. Difícil? E você lá sabe o que é dificuldade? Você sempre andava por aí brincando de renegado, deixando Zavala e eu com toda a responsabilidade, sendo que deveríamos ser uma equipe. Eu sei. Mas vou me redimir com vocês. Certo. Sabia que me amava. Ei, vamos com calma. Você ainda tem muito sobre o que se redimir. Sendo assim, é melhor a gente já começar. A Ikora sempre teve uma ligação muito forte com o viajante. Acho que é por isso que ela é tão confiante que nunca precisou da fé que o Zavala tem. Faz tempo que ela não busca orientação desse jeito, mas esse lugar nos faz repensar o que a fé significa pra gente. A Ikora diz que nossas lembranças reformam o ambiente, tipo o plano ascendente. Mas esse lugar é puro. Não é uma recriação, é uma reimaginação. Por isso que a testemunha está aqui. Ela quer usar o viajante como arma e transformar o universo numa constante, baseada no que ela acredita que merecemos. A testemunha acha que propósito é algo estático. A salvação que promete é um final perfeito que ela escolhe para nós. Para mim, isso parece mais uma obsessão. Não dá para conter a vida. Não dá para definir cada nuance. Ela é imprevisível, invariável, imperfeita. Como a luz, ela brilha em todas as direções, até nas sombras. O comandante Zavala concordaria. Vamos, guardião. Temos um esquadrão para reunir. A análise é conclusiva. Seu corpo é um construto de luz, mesmo você não sendo capaz de usá-la como arma. Bom, acho que eu precisaria da minha fantasma para isso, né? Sim. Mas mesmo assim, isso é nada menos do que um milagre. Um milagre que só seria possível aqui, neste lugar impossível. Você tá parecendo o Zavala. Só falta dizer que o viajante me trouxe de volta por um motivo. E foi. Ikora... Me dê uma explicação melhor, então. Não tenho nenhuma. Só tenho o meu canhão de mão. Nada de arma dourada. Nada de fantasma. Posso fazer uma pergunta muito pessoal? Fala. O que você viu quando passou pela sua morte final? Aí não é justo, né? Não. Não é. Luz. Tão brilhante que me queimou por completo. Mas não senti capa. Nem um pingo. Não senti nada, pra falar a verdade. Não com o meu corpo. Até porque eu deixei ele pra trás. Vocês tanatonautas podem chamar de unir-se ao viajante, mas eu chamo de me sentir em casa. Sem dor. Sem medo. Sem papelada da vanguarda. É o paraíso. E a Sandra? Ah, ela também estava lá, brilhando. Posso te contar um segredo? Sinto falta de tudo aquilo. Mais até do que senti de você.